O pastor Iago Martins, do canal Dois Dedos de Teologia, possui um quadro chamado De Olho no Texto, onde ele faz um estudo cuidadoso e acurado de algum texto bíblico que possui difícil entendimento ou mesmo que tenha divergências de interpretações entre os diferentes segmentos evangélicos. No último vídeo que eu vi desse quadro, o pastor estava explicando o um texto onde o rei Saul procura uma feiticeira para se comunicar com o profeta Samuel, que havia morrido ali há pouco tempo. A pergunta era. Quem se comunicou com Saul? Foi um demônio se passando por Samuel? Olha o demônio! Ou foi o próprio profeta que voltou dos mortos? E se você está curioso para saber o que o Iago Martins, através dos seus estudos, pensa a respeito desse texto, o link está lá embaixo na descrição desse vídeo. Quando acabar esse vídeo aqui, você pode clicar e verificar. É um estudo bem interessante que eu acho que você vai se interessar. O que eu vou tentar fazer aqui é mais ou menos a mesma coisa, com a diferença de que lá no canal do Iago, nos dois dedos de teologia. Nós temos um padrão altíssimo de qualidade. E aqui seria uma espécie de de olho no texto da rede TV. Entretanto, o que eu vou expor nesse vídeo não necessita de muito estudo nem de uma profunda análise do grego e outras matérias do tipo. O texto que vamos analisar aqui é simples e possui fácil entendimento, bastando apenas examinar o seu autor e o contexto em que foi escrito. Mas infelizmente é um texto que tem sido utilizado para fundamentar uma teologia totalmente equivocada e muito. Muito perigosa. E eu estou falando de Romanos 5,17. Esse texto tem sido utilizado para fundamentar uma teologia que afirma que os cristãos possuem a promessa de viver como reis nesta vida. Esse reinado, segundo essa teologia, abrange todas as áreas da vida do crente: saúde, casamento, vida profissional e, para espanto de zero pessoas, principalmente a vida financeira. Essa falsa interpretação possui como seu principal defensor o pastor Joseph Prince. E eu preciso dizer que basicamente eu utilizei esse texto aqui, principalmente o primeiro capítulo, para tirar as afirmações de Joseph Prince a respeito desse texto. Joseph Prince é membro fundador da igreja New Creation, ou Nova Criatura de Singapura. Segundo o próprio pastor, essa nova forma de interpretar o texto bíblico, não só esse texto, mas vários outros, surgiu quando em uma viagem com sua esposa aos Alpes suíços, ele ouviu a voz do Senhor dentro dele. Filho, você não está pregando a graça. Então, seguiu-se um diálogo entre ele e essa voz que mudou totalmente o seu ministério. Palavras do Joseph Prince. Quando ele voltou para sua igreja, ele então começou a pregar a graça ensinada por essa voz, e sua igreja, que possuía apenas 150 membros, rapidamente cresceu para 24 mil membros. E na introdução do livro Destinados a Reinar, esse que eu mostrei para vocês, é possível perceber que ele utiliza esse rápido e explosivo crescimento como comprovação de que foi realmente Deus que falou com ele. E é justamente no primeiro capítulo desse livro, Destinados a Reinar, que ele faz a sua exposição de sua nova interpretação do texto de Romanos. 5,17. Mas antes eu quero que você tenha um pouco de paciência comigo porque nós temos que ver como ele começa o primeiro capítulo desse livro, Destinados a Reinar. Ele diz o seguinte: Você é destinado a reinar em sua vida. Você é chamado pelo Senhor para ser um sucesso, desfrutar de abundância, desfrutar de saúde e ter uma vida vitoriosa. Não é vontade do Senhor que você viva uma vida de derrota, miséria e fracasso. Ele chamou você para ser cabeça e não cauda. E veja, eu acho que ele utilizou todos os clichês de mensagens que eu já ouvi por aí. E uma outra coisa interessante é que se você trocar a palavra Senhor por Universo, você pode encontrar o mesmo trecho lá naquele best seller de alta ajuda chamada O Segredo. Eu não sei se você conhece a filosofia desse livro chamado O Segredo. É de que se você pensar positivo, pensar dessa forma aí que ele está te ensinando, você nasceu para reinar, você nasceu para ser vitorioso, o Universo vai trazer isso para você. Joseph Prince utiliza o mesmo conceito, só que ele fala que quem vai dar isso para você é Deus. Poucos parágrafos à frente, ele então vai utilizar Romanos 5,17. Para fundamentar essas e outras afirmações. Veja o que diz Romanos 5,17. Se pela ofensa de um só e por meio de um só reinou a morte, muito mais os que recebem a abundância da graça e do dom da justiça reinarão em vida por meio de um só, a saber Jesus Cristo. Esse é o texto. Agora pare um pouquinho, utilize essa caixola grandona que você tem aí e veja se realmente é isso que o texto está falando. Nós vamos tratar disso durante todo esse vídeo. Mas sem qualquer. Influência minha. Leia o texto e veja se é realmente isso que o texto está falando. Que você vai reinar em vida no sentido de ter saúde, riqueza, sucesso, poder e tudo aquilo que o seu coração quiser. Deste texto, ele então vai tirar a seguinte conclusão: se você está vivendo uma vida de fracasso, sendo derrotado pelo pecado, pela culpa perpétua, pela condenação, pelas doenças, pelos ataques de ansiedade, pela perda financeira e por relacionamentos quebrados, não está vivendo a vida que Deus planejou para você. Com base na autoridade da palavra de Deus, você está destinado a reinar em vida como um rei, ter domínio real sobre todos os seus desafios e circunstâncias. Você é chamado para viver acima deles, não para viver pisoteado por eles. Chegou a hora de parar de abdicar de seu direito de reinar. Em sua vida. E eu devo dizer que, se você ler esse discurso e colocar, por exemplo, ali em Aragorn, do Senhor dos Anéis, quando ele vai incentivar os soldados para a batalha, eu acho que é um bom discurso de incentivo. O grande problema é que não possui nenhum fundamento bíblico, muito menos está fundamentado. Em Romanos 5,17. Vejam só a conclusão que Joseph Prince chega ao interpretar o reinar em vida de Romanos 5,17. Ele diz que qualquer dificuldade que você tenha, seja ela financeira, no casamento ou em saúde, é sinal de que você não está tomando posse desse reinar. Por isso, basta você crer que nasceu para viver como um rei aqui na terra e pronto, o resto virá de mão beijada para você. E se você acha desastrosa essa interpretação de Romanos 5,17, você precisa ver como ele interpreta Efésios 2, de 4 a 6, onde fala ali que Cristo nos fez assentar nos lugares celestiais. Se você vê o que ele acredita ser esse assentar nos lugares celestiais, realmente é ainda mais desastroso do que o Romanos 5,17. Mas nesse vídeo, quero me ater apenas à interpretação desse pastor em Romanos 5,17. Que é, inclusive, a base de todo o seu livro. Seu livro tem como título Destinados a Reinar. Será que o texto realmente está falando deste reinar que Joseph Prince prega? O texto bíblico está prometendo uma vida de delícias e de sucesso aqui na Terra? A promessa é que sempre seremos saudáveis e que somos imunes a reveses financeiros e ainda que nosso casamento e família viverá sem problemas e discussões? Será que é isso mesmo que o texto está dizendo? Como disse no início desse vídeo, esse é um texto que não necessita de muito estudo teológico para perceber que não é nada disso que está sendo afirmado pelo apóstolo Paulo. E olha, existem diversos argumentos que demonstram o erro de Joseph Prince. E como eu não quero que esse vídeo fique muito grande, com duas horas de duração, vou apresentar nesse vídeo aqui apenas o primeiro argumento. Sim, eu vou fazer outros vídeos apresentando os demais argumentos, mas nesse vídeo aqui apresentarei apenas o primeiro, que é o seguinte. O autor de Romanos não vivia como um rei na terra e muito menos ensinava esse tipo de coisa para as outras igrejas. Então, será que ele estava ensinando especificamente esse tipo de teologia apenas para a igreja de Roma? Esse será o nosso primeiro argumento e você vai ver que Joseph Prince está viajando na maionese. Olha só, antes de prosseguir aqui no argumento, eu vou pedir um pouquinho da sua paciência porque eu preciso fazer um disclaimer. Sempre que eu falo sobre esse assunto. Eu sou acusado por algumas pessoas aqui nos comentários, e você pode ver, já deve ter algum comentário aí dizendo isso, que eu prego um cristianismo de derrota, miséria e sofrimento. E que esse tipo de cristianismo é que provém do inferno. E você vai ver que os seguidores de Joseph Prince, eles são realmente muito fiéis a Joseph Prince. Vai ter vários comentários aí embaixo falando que eu sou invejoso, falando que eu não entendo nada, que meu evangelho, que se eu fosse igual a Joseph Prince e assim por diante. Tem vários comentários aí assim. E eu sei que é muito ruim quando a gente encontra, por exemplo, um vídeo falando que um pastor que a gente gosta bastante tem alguns erros teológicos. Então eu entendo você que está revoltado comigo. Mas seria melhor você pensar se o que eu estou dizendo é verdade ou não, mesmo em se tratando de Joseph Prince que você tanto gosta. Veja só, o meu intuito aqui, com esse vídeo, é apenas apontar que a interpretação do pastor Joseph Prince está errada. E ela não se torna certa apenas porque você gosta dele ou gosta das mensagens que ele prega. Assim, mesmo que exista um evangelho triunfalista, o que eu não acredito, esse texto específico, Romanos 5,17, não poderia ser utilizado para fundamentar uma vida vitoriosa, pelo menos não nos aspectos de finança, saúde ou mesmo falando que você é um rei aqui na Terra. Então veja só: meu intuito é comprovar que Joseph Prince utiliza o texto de forma equivocada e que, ainda que ele possa utilizar outros textos para pregar o evangelho de vida vitoriosa, esse texto, Romanos 5,17, não fala absolutamente nada sobre a vida vitoriosa nos aspectos de finança, de saúde e de relacionamento. E como eu disse, o meu primeiro argumento é muito simples. Analise quem está escrevendo esse texto. Quem é o autor da Carta de Romano? Nós sabemos quem é o autor: o Apóstolo Paulo. Agora veja: o Apóstolo Paulo reinou em vida como Joseph Prince prega? Paulo foi alguém bem sucedido na sua vida financeira, possuía uma saúde inabalável e tinha uma vida que transmitia esse tipo de interpretação? Feita pelo pastor? A resposta, meus amigos, é um sonoro não. Não, muito pelo contrário. Paulo é o maior exemplo de alguém que não reinou em vida. Pelo menos, não reinou nesses aspectos defendidos por Joseph Prince. Agora, eu quero te dar alguns exemplos que comprovam isso que eu acabei de dizer. Por exemplo, em Filipenses 4 de 11 a 13, Paulo tem uma ótima oportunidade de ensinar os irmãos da igreja de Filipos esse modo de reinar em vida pregado por Joseph Prince. Mas ao contrário disso, Paulo utiliza a oportunidade para transmitir à igreja que ela deveria estar contente em toda e qualquer situação, seja na abundância, seja na escassez. E eu vou utilizar aqui a nova versão transformadora. Paulo diz o seguinte: Não digo isso por estar necessitado, pois aprendi a ficar satisfeito com o que tenho, sem viver na necessidade e também na fartura. Aprendi o segredo de viver em qualquer situação, de estômago cheio ou vazio, com pouco ou muito posso todas as coisas por meio de Cristo que me dá forças. E veja, esse último versículo aí também é muito mal utilizado por essas pessoas que acreditam no destinados a reinar de Joseph Prince. Agora, pare e utilize um pouquinho esse cérebro maravilhoso que Deus te deu. Por que Paulo estaria ensinando os irmãos de Roma a viver uma vida de sucesso, riquezas e triunfos, pelo menos segundo a interpretação de Romanos 5:17 de Joseph Prince? E por outro lado, ensinando os irmãos da igreja de Filipenses a estar contente mesmo diante da escassez. Paulo não deveria ter ensinado esses irmãos de Filipos que eles também nasceram para reinar e que não deveriam aceitar nenhuma escassez em suas vidas, que eles são reis aqui na terra e que não deveria aceitar menos do que uma vida cheia de abundância? Veja, para manter a coerência, Paulo deveria falar a mesma coisa para a igreja de Filipenses. Paulo não deveria dizer que como um filho de Deus, como um dos apóstolos, ele mesmo reinava sobre todas as circunstâncias e que sua vida era cheia de abundância? Veja, no texto fica claro que Paulo está falando que ele passa por vários momentos de abundância, de escassez, de fome e de fartura, mas Paulo não deveria dizer que na verdade a vida dele é uma constante abundância, porque afinal de contas ele é um apóstolo e ele aprendeu a reinar em vida? Será que Paulo estava ensinando evangelhos diferentes para os irmãos de Roma e para a igreja de Filipos? É claro que não. Paulo ensinava o mesmo Evangelho para todas as igrejas. Ele mesmo disse que quem pregasse outro Evangelho deveria ser amaldiçoado lá em Gálatas. Bem, se o problema então não é Paulo, o problema só pode ser da interpretação falsa e equivocada do pastor Joseph Prince. Ainda sobre o argumento de que Paulo escreveu Romanos e por isso o texto não falaria de uma vida bem-sucedida e vitoriosa, temos o fato de que a própria vida do apóstolo Paulo estava longe de ser um reinar em vida, pelo menos nos aspectos pregados por George Prince. Caso o apóstolo tenha realmente dito que a vida do cristão era um constante reinar sobre circunstâncias, saúde, problemas e vida financeira, Paulo seria o maior hipócrita da história cristã. Vejamos um texto em que deixa muito claro que a vida do apóstolo Paulo, lembre-se, o autor de Romanos 5,17, não tinha qualquer semelhança com a vida que o pastor Joseph Prince diz que o cristão deve ter. Em 2 Coríntios 11, de 23 a 27, lemos o depoimento da vida triunfalista do apóstolo Paulo. Veja as conquistas que ele obteve por ser fiel a Cristo Jesus. São servos de Cristo? Pergunta ele. Sei que dou a impressão de estar louco, mas digo que tenho servido muito mais. Trabalhei com mais dedicação, fui encarcerado com mais frequência, perdi a conta de quantas vezes fui açoitado e, em várias ocasiões, enfrentei a morte. Cinco vezes recebi dos líderes judeus os 39 açoites, três vezes fui golpeado com varas, fui apedrejado uma vez, três vezes sofri naufrágio, certa ocasião passei uma noite e um dia no mar, à deriva. Realizei várias jornadas longas, enfrentei perigos em rios e com assaltantes, enfrentei perigos do meu próprio povo, bem como de gentios, enfrentei perigos em cidades, em desertos e no mar, e enfrentei perigos por causa de homens que se diziam irmãos, mas não eram. Tenho trabalhado arduamente horas a fio, e passei muitas noites sem dormir, passei fome e senti sede, e muitas vezes fiquei em jejum. Tremi de frio por não ter roupa suficiente para me agasalhar. Esse é o testemunho do apóstolo que, segundo Joseph Prince, escreveu que nós temos que reinar sobre todas as circunstâncias. Se realmente nós devemos reinar sobre todas as circunstâncias, Paulo foi o maior hipócrita que nós tínhamos nas Escrituras. O homem que teria escrito que todo cristão possui o direito de reinar sobre as circunstâncias, dificuldades e adversidades da vida. Ele mesmo não deveria demonstrar na prática esse ensino? Entretanto, a sua vida foi um exemplo de dificuldades, adversidades, perigos, provações, sofrimentos, fome e frio. Eu poderia citar muitas outras passagens onde o apóstolo Paulo afirma e deixa muito claro que a vida de um cristão não é em nada semelhante à vida de um rei aqui na terra. Então, ou você acredita no apóstolo Paulo, ou acredita na voz que falou com Joseph Prince lá nos Alpes suíços. Enquanto o evangelho pregado pelo apóstolo o levava a enfrentar inúmeras dificuldades, adversidades e mesmo colocar a sua vida em risco por diversas vezes, o evangelho de Joseph Prince trouxe a ele fama, dinheiro e muito sucesso. Fica fácil saber porque tanta gente prefere o Evangelho de Joseph Prince. E eu sei que muitos já estão se perguntando. Mas Rafael, então o que você está querendo dizer é que ser cristão é só sofrimento, miséria e doença? De forma alguma, eu não estou dizendo isso. Eu mesmo possuo um bom emprego, ganho mais do que o suficiente para o meu sustento, gozo de uma boa saúde pelo menos por enquanto, já que eu não sou um adepto de uma alimentação saudável e também não pratico exercícios diários, e tenho um casamento onde eu e minha esposa temos mais momentos felizes do que desavenças. Mas o que eu estou querendo dizer e a Bíblia também afirma é que não existe promessa de vida vitoriosa aqui na Terra. Enquanto estivermos aqui, neste mundo destruído pelo pecado, Podemos ter uma vida razoavelmente boa, mas não estamos imunes ao sofrimento, à pobreza e à doença. Deus nunca prometeu isso e com certeza o texto de Romanos 5:17 também não promete que o cristão reinará em vida da forma como o Joseph Prince afirma. Eu quero terminar esse vídeo dando mais um exemplo de como Paulo não acreditava nessa enganação pregada por Joseph Prince e que o que esse pastor prega está muito mais próximo da bigodagem daquele livro de alta ajuda que eu falei lá no início, o segredo do que do evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Em 1 Timóteo 5 de 22 a 23, temos uma orientação do apóstolo Paulo para seu discípulo Timóteo. Temos aqui mais uma oportunidade do apóstolo Paulo ensinar a seu discípulo e a igreja que ele liderava como reinar em vida sobre as circunstâncias. Nesse caso aqui, mais especificamente sobre a enfermidade. Então, vejamos o texto. Não se apresse em nomear um líder, diz o apóstolo Paulo, não participe dos pecados alheios, mantenha-se puro. Tudo isso são conselhos para seu grande discípulo Timóteo. Não beba apenas água, uma vez que você fica doente com frequência. Tome um pouco de vinho por causa de seu estômago. Agora veja bem: por que Paulo pede que Timóteo tome um pouco de vinho por causa de suas frequentes enfermidades, ao invés de ensiná-lo a rejeitar toda e qualquer enfermidade em sua vida? Essa seria uma ótima oportunidade. Por que, que o apóstolo Paulo não disse a seu discípulo mais querido que ele tinha direito a reinar em vida e que as doenças não faziam parte desse reino? Que, como filho de Deus, ele poderia exigir uma vida saudável? Ao contrário disso, o autor de Romanos preferiu pedir a Timóteo que bebesse um pouco de vinho para trazer um pouco de alento às suas constantes enfermidades. Diante desses argumentos que eu acabo de apresentar a você, você tem apenas duas opções. Ou você acredita que Paulo tinha preferência pela igreja de Roma e ensinou algo apenas para ela, privando, por exemplo, a igreja de Filipos desse ensinamento, bem como também privou o seu mais querido discípulo Timóteo desse mesmo ensinamento, e que o próprio Paulo não vivia conforme a sua pregação, pelo menos não conforme a sua pregação de Romanos 5,17, ali em Romanos? Ou você começa a perceber que os ensinamentos de Joseph Prince são falsos ou no mínimo equivocados quanto a esse texto e que Paulo nunca quis afirmar que a vida do cristão aqui na Terra seria um constante reinado sobre as circunstâncias, adversidades, sofrimentos e enfermidades. Veja bem, este é apenas o primeiro argumento e eu acredito que já demoliu toda essa bigodagem empregada por Joseph Prince. Mas nós não vamos parar por aqui. No próximo vídeo nós vamos analisar o contexto da passagem e verificar o que Paulo quis dizer com reinar em vida, já que com certeza ele não quis dizer o que Joseph Prince prega. Esse é o primeiro vídeo que eu estou rebatendo mais especificamente, tem outros vídeos que eu já falo a respeito desse assunto, mas eu vou deixar lá embaixo então esses outros vídeos, mas nós vamos retornar mais para frente nesse mesmo tema, onde eu vou trazer o contexto da passagem e demonstrar para você Paulo não estava falando que a sua vida vai ser um céu aqui na Terra, ok? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Nós estamos testando essas iluminações, esse novo jeito aqui de tratar. A gente está com um teleprompter aqui, por isso que eu estou lendo. Eu não gravei tudo isso. Antes que você pergunte, eu não gravei tudo isso. Tem um teleprompter aqui e eu estou lendo o teleprompter do texto que eu fiz a respeito desse assunto. Eu espero que você tenha gostado. Deixe o seu joinha, compartilhe esse vídeo com alguém que está precisando ouvir isso. E se você puder, torne-se membro lá do Conselho, que você ajuda o nosso canal a ir mais longe. Fiquem com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.